Bom, galera, isso, deu boa. É, descobri que que era aqui, era o servidor do galera, Raystream e aí eu tô streamando é, agora só que pela Twitch, então. Do não stream, não stream, consigo é, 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 transmitir é, no YouTube, só então só quem for assistir, então, assiste somente pela Twitch, já tô online no de novo. Então quem for assistir, assiste somente pela Twitch, já tô online no de novo. Então quem for assistir, assiste somente pela Twitch, já tô online no de novo. Então quem for Fala galera, já tem alguém por aí? Manda um salve aí no chat se tiver alguém aí já. E agora deu certo. E aí Alberto, beleza? Eu vou só divulgar aqui e aí a gente já começa que hoje começou tudo errado, tudo atrasado, as coisas estavam dando errado, mas no final deu certo. O que importa, né? Valeu pelo follow aí. Nossa, eu, eu coloquei errado. Tailwind. Eu coloquei o título da live errado, agora que eu lembrei. Eu tava com o stitch da cabeça. Mas é Tailwind, né? <laughs> Deixa eu arrumar. Onde vou editar? E Tailwind CSS. Agora tá certo. Beleza, boa noite, boa noite. Tô divulgando aqui. Primeira vez aqui, seja bem-vindo, seja muito bem-vindo. Deixa eu ver só se já acabou uma live aqui do. Funciona sem o. Só divulgar aqui, galera, e a gente já começa. Aluno do Discover, seja muito bem-vindo. Bom, é... até que parte você fez do Discover, só para eu ter ideia, assim? Você já fez tudo, já completou ou ainda está em... tá fazendo? Como é que tá? stream twitch activity, finish. Salve, boa noite, boa noite. Talks, stream, information, chat. Chat da transmissão. Ah, show. Legal, então. Bacana demais. Então é isso, acho que a gente já pode começar. Acho que eu já divulguei em todos os lugares. Sim. É isso aí, bora. Deixa eu abrir o projeto aqui e aí eu já troco a tela para vocês. E aí, cara, beleza? Tô sumido nada. Sei que tá sumido. Como assim o que aconteceu? Eu tô lá no Instagram todo dia dando bom dia lá. Que isso? Por que, Luiz? Conta aí. Chora as pitanga no chat que eu vou ler. O que que acontece? Muita tecnologia e muito trampo. É, faz parte. Faz parte. Seja bem-vindo, Felipe. Bom, já coloquei o projeto aqui para rodar. E atualmente é isso aqui que a gente tem. Calma aí, deixa eu só fazer mais. Deixa eu só abrir o Figma aqui, que eu acho que não vai abrir no meu. Boa noite. E aí, eu tenho que abrir no meu pessoal. Aqui. Pronto. Ué? O que aconteceu? Ah, não. O OBS vai começar a travar de novo. Ou é hoje, hein? Hoje tá difícil. Hoje tá difícil, gente. A tela. Se a tela travar, vocês me falam. Tipo, se eu estiver falando de uma coisa e vocês não estiverem visualizando, vocês me avisam. Porque. Não sei, o OBS tá com esse bug. Ele trava numa tela e fica. Só isso. Então, esse é o projeto que a gente tá desenvolvendo. Eu lembro que eu tinha parado. Na live passada eu ia começar a criar o componente é, daqui da, da área de pesquisa. Dessa parte de pesquisa aqui. Então, só coloquei ali por enquanto. Né? E deixa eu ver o que mais e é isso que que eu fiz eu não fiz muita coisa e eu começar a estilizar ah abrir a documentação do Tailwind né porque eu ainda tô acostumando bonitão o site né top demais Por que ele não quer fechar meu e-mail pronto é, então vamos lá hoje eu já nem sei quanto tempo vai durar essa live né mas vamos lá é... aqui o que eu tinha começado a fazer eu fiz uma div principal e dentro dessa div vai englobar o input que é o da pesquisa ali certo o select é para o calendário e eu acho que são dois se eu não me engano e o botão de pesquisar ver se faz sentido para vocês e também tem essa carinha aqui que a gente precisa fazer vocês acham que dessa forma faz sentido ou eu deveria seguir outra estratégia aqui porque eu tava pensando né fazer a div e depois estiliza todo mundo e não sei isso aqui é meio cara Tá complicado esse negócio. Né? Isso é bem desafiador assim. Não sei como é que vai ficar. Não sei se vai ficar o background, né? Eu tô preocupado com o background. Tipo, porque aqui, beleza. Mas agora que engloba tudo isso aqui. Não sei. Vamos ver no que que dá. Então, é isso que eu tô pensando, é criar, eu fiz a div principal aqui para englobar tudo aquilo lá. E eu ia aplicar o background só nessa div, né? Mas eu não sei se vai dar certo isso. Porque ele vai ficar por trás. A não ser que eu coloque o position absolute. É, mas é, vamos ver, vamos ver. Beleza. Tem um select do select calendar no HTML? Não lembro. Um select mesmo, né? Input, de, tipo date. Eu coloquei select. É um input tipo date Date 2 O name vai ser um check-in e outro check-out Check-in E o outro vai ser o Check-out Certo? E aquilo ali Ah, e tem mais isso aqui, né? Isso aqui é só para exibir, né? Então ele pode ser um spam. É, no caso seria assim: só para exibir ali. Só que eu acho que vou ter que criar uma div aqui. Aí coloco o spam aqui porque ele vai ter as duas imagens, né? Que aí eu coloco o display flex nessa div. E aí fica um do lado do outro. É, a mesma coisa eu acho que eu vou fazer para os calendários, né? Que aí fica um do lado do outro. O botão. Ele já vai ficar por ele mesmo. Apesar que se eu colocar a display flex aqui, nessa aqui, ele já vai aplicar para todo mundo, né? Ficar um do lado do outro. E depois, é, dar o gap entre eles também. Tem essas duas... Ah não, mas esse aqui é diferente. Então, melhor o jeito que eu fiz mesmo. É, tá certo. O jeito que eu fiz é melhor. Então, eu já vou colocar o placeholder aqui. O ícone. Opa! <laughs> Coloquei no lugar errado. O ícone do deste input tem duas formas de fazer ele. Eu criar uma div e colocar a imagem aqui, que eu acho que é isso que eu vou fazer, vai ser o mais fácil, porque eu não estou usando CSS puro aqui, estou usando Tailwind, né? E dá até para fazer como background, é, background image no input. Mas como a gente não está usando o CSS puro aqui. Eu vou fazer com imagem mesmo e aí eu coloco um do lado do outro. Show. Sport SVG. Live LPTravel, LP Travel SRC Assets. Icon Search. Beleza. Aqui a gente já pode jogar um flex. Uh, class name é padding. De, vamos ver quanto que é desse input para esse aqui 44. 44, 44. Ah, então é tudo mesmo, galera. Eu posso fazer o gap aqui sim. Que é 44. E aí fica show. Já aí, beleza. <coughs> Deixa eu lembrar como é que eu fiz aqui nesse componente. Por que ele não. Essa section. Ela deveria ter o. Pad. Ou é a div. Deixa eu lembrar o que eu fiz. Deixa eu ver o layout inteiro. Nossa. Estou vendo o protótipo. Não estou vendo o design direito. Nossa, eu já ia fazer cagada é trinta e dois, então ele é... é esse aqui border radius. Eu sei que aqui tem o blur, não tem? Já vamos colocar um blurzinho aqui. Vou colocar esse large. Blur. Large. Vixe. Não, não. Vai ter que ser uma... Background... Backdrop filter. Ele usa... filter. Backdrop aqui, ó. Então a gente vai trabalhar com backdrop e... filter mesmo. Acho que dá. Blur de 32. Backdrop e blur. Salve, João. Backdrop e... Acho que pode ser esse. Se eu ele 30. Vamos ver como é que ficou. E o background. Era, é assim que eu uso o BG? Não lembro. Deixa eu ver se eu usei aqui... Ah tá, vou fazer o seguinte. No BG aqui eu vou. E aí, João, tô... já te mostro um minutinho. Deixa é eu só jogar esse arquivo. Onde foi que eu joguei mesmo? Aqui. Vou fazer o seguinte: aqui é o background image. E aí, a gente cria aqui. O background search que vai ser background color, esqueci é assim. beijo background search. Deu bom. Hum, não funfou um não. O João respondendo sua pergunta eu estou fazendo esse site de viagens aqui ó com react e tailwind background search. É... Vou testar aqui só para ver se vai se era isso. Não, Eu achei que fosse por causa da <coughs> Pois é, faz tempo mesmo. Extend image. Ah, acho que é porque eu não importei o arquivo, né? Nossa, burrão eu. Deixa eu ver se é isso mesmo. Não. Vocês sabem, galera, você tem que importar o arquivo. Eu... tenho o Indy aqui para para funcionar em outros arquivos. Bom, depois a gente vê esse negócio do background, eu vou continuando aqui. É... Aqui eu vou ter que criar. Eu acho que ele vai ter que ficar esse search dentro de uma. Por que que ele não... section, ele tá. com... Largo, ele não tá dentro do section Certo Ah, tá, é porque Eu fiz no main Então, por exemplo Class Aí Deixa eu testar aqui Se vai dar certo dessa forma se ele vai ficar pelo menos no 40 Quare... já tá descontando 40 ali 24 ah não Mas mesmo 24 não 96 e nem lembro o que eu fiz aqui isso aqui é o main isso que dá né não mexer no, no projeto dois dias já tô já nem lembro o que eu fiz mais por que que eu fiz isso aqui é o header e aqui é o main Flex, é... call, beleza. E agora, eu quero. Acho que não vai dar certo. Cara, eu tô muito confuso. <laughs> o que eu quero. Eu não, sei, eu não queria só usar o padding aqui cento e vinte. Valeu pelo follow aí. Beleza, vai acompanhando que você vai entendendo É, só para você Também entender, né, o que que eu tô fazendo Aqui, ó é... Peraí, eu só Não coloquei O meu mas ele não tá aqui dentro mas... O que que eu tô tentando É, isso aqui Ele teria que Ficar inteiro aqui Certo? Tipo, se eu der um width um de 100% 100% nele. Justify Content Space between. É isso que eu quero, ó. Entendeu? E eu tô. E eu coloquei essas opções. O de 100% e Justify Content Space between. Só que ele não tá pegando. <coughs> Mas é isso que eu quero fazer ali. Agora, por que que não tá pegando? Eu sei, talvez, porque eu tenho que fazer aqui. É isso mesmo. Eu tava fazendo o lugar errado. Tô maluco. Tá, ah, deixa eu só ver uma coisa. Que se eu for usar esse componente de novo. Tá, vai ser a mesma coisa. Beleza. Então deu bom. Deu bom, deu bom. Certo. A imagem, vamos pegar ela aqui Assets é... Assets Nossa, chatão não tem o autocomplete, né? Galera, quem estiver assistindo Estiver curtindo aí, entendendo é, Mesmo que não tiver entendendo Escorrega o Prime aí <laughs> Ajuda bastante eu trazer esses conteúdos aqui sempre. Ai, ah, eu acho que eu aqui no React. Boa noite, boa noite. Agora eu tô confuso. É no react. Apesar que o logo eu renderizei, né? Nada a ver. Ah tá, eu não tô na na pasta do. Tô na pasta componentes, então eu tenho que sair da pasta componentes. Tô aqui dentro, que, nossa, saí um, saí dois. E aí eu entro no assets. É isso? Copiar o Relative Path. Mais fácil. 16 componentes. O Red copiei errado. Que tema e fonte é essa, Biru? O tema é o OmniWall. Esse aqui é o OmniWall. Este tema aqui, cadê, cadê? está estão enxergando? Estou perdendo. Aqui, ó, mini wall. E a fonte é a uh, Victor Mono. Então vamos lá, estou na pasta Assets, valeu, muito obrigado pelo follow aí, é, estou na pasta Assets, saiu, um. en... saiu, um. saiu, entro na Components, entro em Search, Não, galera, eu tô louco, eu tô na pasta search, eu saio da search, saio da components e acesso a assets. E depois eu pego o ícone search.svg. Ai, será que a galera não recebeu? Nossa, eu fechei o celular e não. A solução não foi. Ficou a combinação boa mesmo. E aí, capitão? Acabei de responder, Nightblader. É o ou -O, o tema. Followage. Não precisa mais desse comando, eu acho, porque agora a Twitch mostra quanto tempo eu tô online. Esse aí é. Ou, ah, não, esse é quanto tempo você me segue. Ou não? Não lembro. Stream. Ah, o tema dos ícones. Tema dos ícones. Esse do lado aqui é o Fluent Icons e os ícones daqui, dessas pastinhas, é o Symbols beleza só se tiver desativado o comando deixa eu ver aqui rapidex cloudbot commands follow age tá desativado por isso pronto teste agora ah, i tweet Pronto, testa agora E a Twitch tinha travado O OBS aqui Valeu por avisar, hein, João, monstro Acho que tô com um problema aqui no, nos assets só é... Não tô entendendo Por que que eu tô errando Ó Última live não travou, agora começou a travar Não sei porquê Estou na pasta Search. Sai um. Saí da pasta Components. Entrei na pasta Assets. E aí eu estou pegando o ícone. Certo? E ele não está renderizando. Tcharam. Ou errei o caminho. Será que tem? Eu devo estar errando ponto .bar tô usando a nova versão, só que eu já tô usando a release candidate, né? Que é a... não é beta mais, né? Então, sim, tá próximo de lançar a oficial. Né? Já. E mesmo assim ele tá dando esse bug. E travou de novo, né, galera? Putz. Aí tá foda. Deixa eu tentar... Tentar dar um dupliquete aqui nessa. Ó, oh, dupliquei minha... Minha coisa aqui, vamos ver se vai dar bom agora. Vamos ver se ele vai parar com esses negócios. Calendar, eu peguei esse ícone. Calendar, peguei. Aqui vão ser duas porque é o check-in e o check-out, né? Então tem que ser dois aqui. e aqui também vai ter a imagem saiu um saiu dois assets calendar calendar speech Alguém consegue enxergar o que eu estou fazendo de errado aqui? No. Porque não está pegando os ícones? Baseado nas minhas pastas aqui e no meu caminho relativo. Eu estou aqui. Eu estou nesse componente search. Na minha cabeça é isso. Eu saí de uma pasta, saí de outra. Ah, então. Não. É o do calendar pegou. Aí com, bom, eu devo ter digitado alguma coisa errada e não tô conseguindo enxergar. Peraí. Deixa eu abaixar o ícone de novo. Ah! Não faz sentido, vocês viram isso? Nessa aqui eu vou colocar um. Vou fazer o seguinte. É... Aqui ele tem um padding de quantos? 16. Eu vou colocar um padding X de 16. Vamos ver. É, pode ser, né? Vou fazer isso. Tá, ah. olha isso aqui. Não, não dá nem para mexer no mouse. direito. Opa, deu boa, hein? Brabos, que falou pra eu colocar ali. Essa é a docinha. Tão vendo aí, né? É, aqui eu coloquei flex e aqui também tem que colocar flex class name flex e aqui também tem que colocar flex beleza agora ficou e aqui também tem que colocar flex meu deus e aqui é o search mesmo né isso Aí tem o person ali e dois spams. Vou... Então tem uma imagem assets person.svg e o spam um room e o segundo spam. É isso né? E o class name aqui é flex também, e esses dois eu vou ter que jogar dentro de outra div. O spam ele não é. Inline? Acho que eu vou substituir pelo p. Qual, deixa eu ver. Sabe, você está construindo ou reconstruindo algo que está tá pronto? Na verdade, eu estou construindo, né? Ele só tem o layout e eu tô construindo a página mas não vai ser nada dinâmico assim não vai puxar API de nada é só para front mesmo só para treinar front é. e é isso a gente eu aprendo muito fazendo isso aqui Ah, acho que é isso, desculpar, desculparam. Vamos ver o background ali. Ah, é o FFF. Será que se eu jogar o BG white vai funcionar? BG white. E o text color. do sim, do você vai derrubar do sim, é, text color <coughs> Como é que eu passo uma cor personalizada? Doce. Tá, eu posso passar lá no. E aí, dona, e, beleza? Text. O que eu fiz de errado? Text. Tá, eu vou colocar lá dentro da P, que eu acho que ele não vai pegar aqui. Search. que okay, aconteceu? O que aconteceu aqui, galera? Uai. de foi nada agora. Alguém me explica o que aconteceu? Ah, nossa, sou burro, hein? Sou burrão. Assets. É... Assets logo. E aqui o background também. No. CRC. Falei, por que que sumiu tudo? Era porque a gente trocou o caminho lá e e é isso. Mm-hmm. <clears throat> valeu pelo follow aí é, border radius rounded

Não, então vamos colocar

Rounded rounded aí, agora sim. E o text dele é aquela cor que eu tinha copiado aquela hora. E não aplicou. Porque não aplicou? Não faz sentido eu colocar. Ué, mas era pra ter aplicado. Text black já tá bom o red testar uma cor diferente aqui só para ver se vai pegar pegou então vamos aproximar a cor ali vou pôr esse cian aqui ó. que eu acho que vai ser próximo cian 400 É. Hum, essa aqui tá índio, pô. Essa aqui, na verdade, show e ele tem o texte. eh é... fonte wait né fonte. é o bold font bold os nomes são é, meio intuitivo assim mas como não tô acostumado aí eu não não me adaptei ainda. Aqui vamos pôr o um BG só para testando já para ter uma noção, é... beleza? Ele também tem um border radius já. Já vamos colocar aqui também que é o rounded de quanto? Isso aqui depois só, a gente só aplica. É verdade, Pôr background depois a gente só aplica o, o blur lá. Vamos ver se vai dar bom. Ele é essa cor aqui, né? Se consigo passar assim. E o radius é de dezesseis. Boa noite. Doze, dezesseis. E o BG. BG. Será que pegou background docinho para? Espera eu abrir. Pera. Bom, vou fazer isso aqui. Então vou lá no arquivo e vou criar um. É dentro de extends. Ah. Uh... Extend, né? É isso mesmo. Vou criar um colors aqui. Que eu vou o ali no exemplo. E aí eu passo aqui o uh, background search. Vamos ver se agora vai. Click on search. E aí. Ele vai ser esse valor. Ah, deu boa, galera. Deu boa, deu boa. Já vou definir o tamanho aqui do. Pesquisa: ele tem 1126 por 60. Mas. Uh, não, é isso aí mesmo. O Edifid.

de 60 que daí deve ter 56 vai ter que ser se fosse 64 aí o isso e não rolou Boa noite. Vixe, não tem allpaper igual aquele não. Uh, não tem disponível. Eu preciso colocar no meu site. Depois eu coloco lá. Eu acabei esquecendo. Esses inputs aqui uh, a gente já pode tirar as bordas deles, né? Que não tem border non. E o background deles a gente já pode definir como BG transparente, né? Nossa, galera. Deu boa já. Já deu bom. Já deu bom. Olha lá. E o outline também. Vou ter que tirar. Outline. Out outline non aí ó sucesso outline non Aqui eu não vou poder definir o tamanho dele não, só a altura. Ele tem que pegar. Eu jurava que ele tava pegando tudo. Temos um problema. As imagens... pegar a altura do... 18... 20, 20, velho. Uou, muito obrigado pelo sub aí. <laughs> Bom demais. Então aqui... Class name... Vinte e cinco também. Align qual que é o Align Center aqui? Só Center? Place content. Center. Acho que é esse. Vamos ver. Nessa dívida tipo aqui. Place. Não. Itens. Acho que é só center mesmo. Vamos ver. Align center. Fechou, todo mundo alinhadinho. Aqui, galera, eu acho que eu vou ter que fazer uma coisa também. É, tá vendo que ele ficou do próprio calendário, né? Ele já traz esse esse iconezinho aqui, né? Por padrão, certo? Porque ele é do tipo date, né? Na hora que a gente clica nele, ele aparece o negocinho aqui, certo? E aí, como a gente tira, remove icon calendar Sesse aí que tá. Como é que eu vou tirar esse cara? Acredito que é por aqui. Remove it, icon. remove it. Icon. And pointer events Bom, acho que isso aí eu vou deixar pra depois fazer e enquanto isso vou fazendo as outras coisas aqui. Ah... Tá, nessa div aqui também a, o color text color text white o gap já tem, né? Certo? E no input o color também é white. Só que eu vou colocar no input só do da pesquisa. Galera, quem estiver por aí, manda um salve vocês estão quietos hoje. Só eu tô conversando. eu tô concentrado que eu tô tentando entender uma como é que tira esse como eu vou tirar esse ícone é... como eu vou remover esse ícone do conteúdo né com o CSS seria muito fácil mas no eu não sei Na verdade, eu acho que eu sei sim. Peraí. Tá. Aí eu posso criar um. Colors. Remove Icon. Aí date. Vou pôr assim. Icon date. Vou testar isso. Não sei se vai dar bom. Mas vamos ver. Aí aqui. Ah, uh, boa noite, boa noite. Input, tá, vamos lá. Não tem verbo. Só montei a estrutura errada, peraí. É colocar no class apenas a Pierce None. Uh, então vamos testar. Vixe, que eu. Na doc do teu indie? Nossa, manda aí. Deixa eu ver. <laughs> ah, acho que eu encontrei aqui. Vamos. Vou testar, vou testar. Nossa, se foi isso, bom demais. Se for só isso mesmo. Aqui é o input do calendário, sim. Uh -uh, não é isso não. Ó. Eu quero remover esse ícone aqui, entendeu? Que ele é, é vem por padrão, né? Achei um jeito de remover, mas no CSS. Espera aí então. É... Tenta.. Ah, eu coloquei fora da div, tô marcando. Nossa, é burrão eu. Removeu, né? Deu bom. Obrigado. Era isso mesmo. Rece é o search. E esse é o outro não não removeu não cara é muito legal você viu de valeu pelo follow aí valeu pelo follow 嗯。<clears throat> Eu tô fazendo. É basicamente é mas é React, né? Tô usando é, React e Tailwind. Mas eu nem sei, mas sim, poderia ter sido em JavaScript, porque eu acho que a gente não vai usar nada assim tão poderoso do TypeScript, né? Mas não deixa de ser JavaScript, né? Então é isso. Eu também não, nunca usei. Opa opa. E se a gente fizer assim, deixa eu ver se eu consigo dessa forma. Uh... Deixa eu pensar. Remove icon, delete icon. E aí aqui dentro. A gente fala que ele é do tipo input date igual tá aqui, por exemplo, input opa type igual a date, certo. Eu acho. Deixa eu tentar de novo por aqui. Deixa eu tentar por lá, então vamos lá. Cadê o date? Sei até a hora que eu vou cansar. <laughs> é, vamos tentar aqui input. Pegou tá, igual a date. O Duro é o outro, né? O Duro é o... esse carinha aqui, ó. Porque ele abre. Não sei se daria certo. Ó, como já tá ficando muito grande aqui, eu vou começar a descer as coisas pra gente conseguir visualizar melhor. Ah, valeu para avisar. Tá com esse bug. Não, isso aqui não vai rolar. Não, não sei, tô chutando, nem sei como fazer. Tá, e se eu usar só esse aqui? Tipo assim, eu usar este, cara, somente. Não sei. Coisa amanhã eu vejo com a galera lá do. De community. Como eu posso fazer isso? Se eles têm alguma ideia. Vou ignorar por enquanto e terminar a estilização. O que, que falta mais? A cor eu cheguei a colocar, mas não pegou, não aplicou, né? A cor do text white aqui. Porque, de novo, eu coloquei no lugar errado. Por isso que não aplicou. Ou não. Coloquei no lugar certo, sim. Aqui tem que ficar. Text white. Dentro do input, né? Text. Colocar uma outra cor aqui só para a gente ver se vai estar tá aplicando. Eu acho que é o contraste, galera. Nesse caso aqui eu acho que é o contraste que não tá que eu coloquei transparente. Eu acho que é isso que tá dando ruim. O que ele não tá pegando a cor. Que eu acho que é porque ele tá com o background transparente. Tá pegando a cor interna. Placeholder color. Tailwind. Mm -hmm. Entendi. É só passar um pontinho, então. Placeholder. Place holder white, na verdade ela tem sim, ó, é que ela tá do lado é, direito. Vocês lembram? Split. Tem uma extensão que eu consigo fazer esse negócio do split. Eu acho que é esse aqui: Split into multi-line. Deixa eu ver se vai funcionar. Que nossa, muito chato. Split, HTML Aí, muito melhor, né? Será que deve ter um atalho, na né? Split com Control, Shift, Option, A. Testar. Testar nesse aqui. Control, Control, Shift, Option, A. sei Deu muito certo. Vamos ver se aqui se vai fazer essa é diva inteira. Creio que seja um ponto placeholder. Agora eu acabei com o negócio. Split line, multiple lines. Aquele okay, aquela outra funcionou melhor. Perdi toda a formatação aqui, galera. Agora, como é que eu arrumo isso? Não consigo dar mais CTRL Z. Deixa assim mesmo. Era isso mesmo, era com ponto. Ó. Ah, mas espera lá. O que ele está fazendo é aplicando é, fora, né? Não na, no texto da cor. Alt Shift F. Aqui é Ctrl K, Ctrl I. Eu tô no. Tem Discord, sim. Quer mandar alguma coisa lá? Vou mandar User. Como é que eu comprei Não consigo copiar meu usuário mais do Discord igual antes. Ah, agora sim. consegui. Se você quiser mandar alguma coisa lá, fica à vontade. Deixa eu ver, galera, como é que estamos aqui. É. Perto do que fizemos, né? Até agora É Tá mais ou menos Tem que dar um pedinho ali Deixa eu ver de quanto Oito O que, que é isso aqui, gente? Era PL mesmo. Aqui, galera, eu acho que tá dando gap. Bom, fórum. Ah, falta o tamanho da fonte aqui também, né? Esqueci de ver. Fonte 16. Tudo 16? 16 é o text base. Já deu uma melhorada, mais ainda. Você mandou alguma coisa no Discord? Porque. Eu achei que ele fosse pegar tudo. Mas ele não tá dando do bem. O que que tá limitando o tamanho dele? Ah, mil Show deu boa, ficou bem espaçadão, né? Ah, travou de novo, né? Meu Deus, tá muito chato isso. Olha aí como ficou, galera. Só que eu achei que ficou muito espaçado muito mesmo. E assim, puta aqui. Tudo gap de oito ali, né? Um mer 2 na image de cada um Class name dois. E aí galera, o que vocês estão achando? Ficou parecido? Tá ficando parecido, pelo menos? Background é outro mesmo, porque. Ah, tem que pôr o backdrop. Backdrop. Blur small. Nossa, mas que é chatíssimo. Ó, oh, coloquei o blur agora. É, pra dar uma quebra. Talvez um background mais escuro. Vamos ver lá no splash. Aí dá pra visualizar melhor. Vou pôr a Suíça aqui. <laughs> Suíça. Né, que aí eu sei que vai ter os Alpes lá e tá, tal. Os... Copiar essa imagem aqui. E vamos colar lá no nosso arquivo de configuração. Ah não, eu baixei, né? Top background. Então vou só substituir. State, travel public assets top background. Não, esse baixo não ficou legal, não. Ficou muito branco. Essa talvez de mais certo. Ó, oh, ficou melhor. Pô, bacana ver que a gente conseguiu travou de novo. Ah não, agora tá funcionando. Eu vou dar um jeito no OBS. Eu vou. acabar instalando, voltando a versão anterior dele. Deixa eu ver se até saiu. Hum. Mas e aí, ficou, ficou legal, né? Até Tá bem. Acho que tá. Não tá 100% próximo, mas. ó vou colocar aqui um aqui ele aqui eu não consegui pegar esse background tá por isso porque ele é um gif aqui dentro ó vou colocar eles do mesmo tamanho a fonte ah tá já vi um erro ali a fonte tem que quebrar a linha ali é eu preciso trocar ainda. Ah. Inclusive, eu acho que ela é até bold, né? Fonte. Weight Bold é. Yeah. Então é o road e o always. O header teu encosta no final. Vamos ver. Não percebi isso. Verdade. Só dei o padding no... Ah, na verdade não encosta não. É porque depende do a... o tamanho e eu acho que ele tá com o min min width de mil trezentos é por isso né nessa section aqui Eu acho que é por isso porque é o tamanho deixa eu ver duzentos e setenta e dois. Precisa disso. Eu lembro que foi uma sugestão do, do chat. Nossa, cagou legal, meu. Bom, mas nem precisava daquilo lá. Deixa eu só arrumar a fonte aqui que tá me incomodando. Fonte Bold E aqui eu vou usar o famoso BR The Holy World BRzão É assim Não sei como é que usa o BR. É do outro lado. Aí. Agora vamos comparar de novo. Então, vamos lá. Ctrl 0. Coloquei aqui e coloquei aqui. ó oh. tá aí isso aqui vai subir mais depois na hora que eu fizer essa partezinha aqui essa própria que estava evitando os outros elementos que eu... essa própria que tava evitando os outros elementos de quebrarem na responsividade ah tá mas aí vai de quando eu quero mexer nela agora ou depois quando eu focar só nisso é exato porque eu vou ter que fazer o responsivo da página então é, dá pra quebrar antes, né? Aqui. Tipo, aqui ele tá quebrando em 428 só. Mas dá pra quebrar nos 700, que é o tablet. Né? E aí já começa a ficar bonito a partir de 700 ali. Vai dar trabalho. Mas também aí pra isso. É, Biro, pode falar um pouco sobre inspirações para fazer algo do zero? É, bom de projeto assim que eu já fiz do zero, do zero mesmo o único que eu fiz meu, pessoal foi o do esse aqui do MyOnix que foi o, é um aplicativo que consulta os códigos de erro é, do veículo Onix, né, que aparecem no painel e é bem simples, não tem layout nenhum isso eu posso te falar assim que foi o que eu fiz do zero assim. Agora, o restante que eu já desenvolvi, teve a versão web. Myonix web. Só que aí. É, vai lá, capitão. Valeu, cara. Também daqui a pouquinho tô encerrando. Só que aí é, teve o design dele, né? Então foi inspirado no design. Entendeu? Do Figma. Ahn. Uh... E o resto de tudo que eu fiz também é tudo de inspiração que eu pego do Figma Community ou do Dribble. Figma Community ou Dribble. Esses são os sites que eu uso de inspiração. Por exemplo, eu procuro um tema específico. Eu venho aqui explorar. Vamos supor. Aí ah, eu ponho aqui, por exemplo, Web Design. E vamos procurar por, sei lá, NFT. Sei lá. NFT. Aí vai aparecer, você clica em web design, vai aparecer um monte de site relacionado a NFT. Então, beleza, aqui dá para pegar inspiração. Só inspiração e desenvolver o projeto, porque aqui eles não disponibilizam um arquivo, né? Alguns uns ou outros, só que disponibilizam. Mas aqui já no Figma, que é onde eu mais uso, se eu procuro NFT aqui, aqui já tem o layout completo de páginas, por exemplo, então, por aqui já dá pra você pegar uma do zero e começar a desenvolver para treinar aí. E complementando o que você falou ali. Ah, não acredito que travou. Que ódio. Enfim, eu mostrei o Dribble aqui. Que vem e busca inspiração por aqui. Digita NFT aqui, várias inspirações. É, e o GitHub e o Figma Community que aí já tem o layout completo e tal alguns só deixa uma prévia aí você tem que comprar mas a maioria aqui é e travou de novo a maioria aqui é gratuito então dá para seguir de boa por aqui e é aqui que eu pego a maioria dos projetos todos que eu desenvolvi é, foi através do, do Figma ali, ó. Pode ver que todos os meus aqui, ó. Ah, aqui, na verdade. Rocket Travel. Esse aqui foi eu que criei. Fe, peguei uma inspiração do Dribble e aí desenvolvi o Figma dele. É, e o resto aqui, ó. Aí foi tudo do Figma mesmo. Então, teve o Rocket Travel. Teve essa Landing Page aqui também. Teve esse aqui que foi muito massa. Fazer ele. Esse também, do Figma. Tá tudo lá. Esse do Figma, esse aqui eu fiz com o Tailwind. E esse aqui foi o último que a gente fez. Eita, tá errado o negocinho do README aqui. Depois eu ajusto. E é isso. Piro, você acha que vale a pena pegar um MacBook Air M1 para programar? Ou vale investir um pouco mais no Pro? Eu tenho o M1 Pro. É, e tenho amigos que têm o M1 Air. É, se você for mexer com o mobile, ele vai dar uma travadinha. O Air. O Pro já não. Essa é a diferença. Agora, se for web, se você for programação em web, aí. É, depende. Se você for rodar Docker, por exemplo, aí pode ser que ele trave sim. Tipo, 8 GB de RAM, igual esse meu aqui é 8. Eu já rodei o Docker nele, não travou. Não tive problema. Mas em live, eu percebia que travava. Mas era porque. Por que eu instalei sobre OBS. Mais novo, porque ele já é compatível com o Apple Silicon. E aí não tá travando mais minhas lives com ele. Mas em consequência, ele trava. ele tá making beta, né? Então ele tá, tá travando o display. Mas eu digo travar de travava live, feio mesmo. A CPU ficava lá em cima. E agora, nesse momento, a CPU está em. Tá bem baixinho. 11. Antes ficava tipo 90. Porque ele meio que emulava né, o OBS. Mas é isso assim. Ó, aqui pra você ver. Ó. Tá em 15, tá vendo? Tá em 15 é... de memória. Tá usando ó, de memória RAM 500, 600 MB. Se eu voltar com a versão antiga, nossa, vai ser tenso. Valeu galera que tá chegando aí. Sejam todos bem-vindos. Ah tá. Então eu recomendo você ir no Pro mesmo, já que você vai mexer com o emulador. É... Deixa eu colocar aqui no. Então eu recomendo você ir no Pro. E é isso aí. Se você conseguir pegar o Pro é... mais novo, né? Por exemplo, o M1 Pro vai ser melhor ainda. Esse meu é o M1. Opa, valeu, por persegui aí. Galera, eu acho que por hoje é isso assim. A ideia era fazer o componente mesmo aqui. Conseguimos fazer o componente de pesquisa. Depois eu vou ver só como tirar isso aqui. Talvez eu veja até com o Diego, que é ele que vai manjar mais assim do seu Wind. E é isso. Isso aqui a gente vai arrumar conforme for fazer o responsivo dele, né? Ó, quando chega em. É, ele já começa a quebrar quando chega por aqui, né? Mil e pouquinho ele já quebra. Mil. Aí já começa a bagunçar tudo. Beleza, eu vou subir as alterações aqui então, já. Eu acho que por hoje é isso, conseguimos fazer boa parte, né? Pesar que, gente, é tão Deixa eu só fazer uma coisinha aqui. Que vai ser tão rápido fazer aquele ali. Aqui é um H1. Não, H1 não. É. H2, né? Na verdade. H2. Top Categories. E aqui a gente põe outra div. Ai, ai. Aqui eu acho que vai ter que criar outro componente. Porque vai ter que criar um componente mesmo. porque eu uso aqui, ó. Acho que eu vou deixar para depois mesmo. Uhum. que uh, eu tô pensando, tô pensando como Fazer isso é, porque aqui a gente está no React, né? Então, se eu criar uma div, depois colocar ícone, criar outra div, colocar ícone, tem que fazer uma coisa meio é, mais como eu digo que não repete, né? Sem ser repetitivo, então dá para fazer com props, talvez fazer um map. Não sei. Aí eu vou deixar para a próxima mesmo. Vou deixar só o top category. Deixa eu ver como é que ficou o top categories. Ele vai ser a mesma coisa daqui, praticamente. Class name. Ele é. É, eu vou deixar para depois, que já zoou aqui mil cento e vinte e seis. Agora que eu percebi que isso aqui tudo deveria estar dentro de uma div <laughs> né? Que na verdade eu acho que era esse main que eu criei.

E aí eu tiro. Hmm. Valeu pelo follow. Galera, eu fiz merda. Eu já do jeito que tava mesmo, depois a gente arruma. Na hora que eu for construir aquele outro, eu... eu já ajusto isso. E aí, beleza? Então é isso, galera, por hoje. Eu vou fazer o commit aqui. É. Já foram quantas horas de live? Duas horas. Git Commit M. parte 2 Landing Page LP Travel. Não lembro se eu criei o. Na versão já, para vocês conseguirem visualizar. Deixa eu criar aqui. Project. Import. Aí ó, quem quiser visualizar como tá ficando aí. Eita, deu ruim, hein, galera. Jogando a pasta public lá, hein. Confirmei isso aí, ficou branco para vocês. Ficou, né? Eu acho que eu sei que, que pode ser. Vamos ver se é isso e o background. Opa, valeu, valeu, ia passar batido. Vamos ver agora se vai dar bom. Tá fazendo build, tá? Acho que não, hein? É uma extensão do VS Code, é... Material Icons GitHub Pois é

Opa, era isso mesmo. Boa noite, Gamer Code. Valeu, era isso aí. Mas como é que tava antes, antes de tudo mesmo? Eu tinha esquecido da barra, né? Acho que no, no background era isso, né? Show. Valeu demais. <laughs> Então é isso, galera. Eu vou ver quem tá online aqui pra fazer a raid. Show. Eu... É, tweet. Vamos ver se vocês conhecem alguém que está aqui online para a gente fazer a raid. Eu não conheço. legal, acho que eu vou fazer pra esse cara aqui, ó. Achei legal o conteúdo. Só esperar passar o Edge. Então é isso, galera. Muito obrigado. Quem ficou aí até agora? E na segunda tem mais. Falou, galera. Valeu. Eita, acabou agora. Acabei de fazer a raid.